Bom dia. Tô com uma carga grande de lençóis brancos. Sei que eu acho que vai ficar apertado para lavar aqui. Então o que que eu vou fazer? Já vou explicar que é para não ter comentário. Ai, mudou o ciclo. Ai, tirou de uma e pôs na outra. Eu vou lavar aqui. A hora que ela fizer a intermediária aqui, eu vou filmar e vou passar para cá pra gente ver como vai ser o enxágue. Então eu vou colocar no pesado, longo, nível extra alto e já vou colocar ela enchendo e vou carregar ela aqui. Eu gosto de pôr os lençóis de um lado só. Fronhas. Tem um jogo de lençol aqui que ele é bem grosso. Ele é de 400 fios. Esses lençóis são bem grossos. Então aí fala: "Ah, mas coube pouco lençol". Então, a princípio são três lençóis king de 400 fios e várias fronhas. Ah, Hugo, por que você não vai usar o dispenser? Porque eu vou aguardar ela encher e vou jogar o sabão diluído aqui dentro. Mas pode colocar aqui, virar as costas e ir embora. Então não vou colocar amaciante também, porque a gente vai enxaguar uma vez aqui e depois eu vou enxaguar na frontal mais uma vez. Eu quero. Aqui vai ser um enxágue e na frontal vai ser mais um. Então. Bom, vou aguardar ela começar ela encher, porque fica nesse enche, para, enche, para. Gente, a pressão aqui é bem forte. Assim que encher, eu volto aqui. Bom, a moça começou a lavar. Eu não vi a hora que ela. Enfim, eu vou tirar o filtro e vou ir adicionando o meu sabão aqui. É, o sabão você usou 60 gramas desse e 80 gramas desse. Pronto. Só deixar ele ficar rodando aí um pouco no meio do agitador. E aí ele vai dispersando ali aos poucos. Assim. Essa agitação, esse mix aqui de lençol branco, roupa branca, precisa de muito tempo de lavagem. Então você pode colocar na máquina, colocar lá, bater à noite e deixar isso aqui lavar, que no outro dia, hora que você vai acordar, vai estar limpo. Se não, não limpa. Então o ciclo pesado, intenso, que é o mais longo, é. Vamos ver se tem diferença das agitações também, já já. Nossa, eu acho extremamente sofrido porque lavar isso aqui. Primeiro que uma frontal ia gastar basicamente o que ela tá gastando para lavar só. E de sabão ia ser metade na frontal. A frontal coloca 40 gramas desse sabão e isso aqui cabe em qualquer frontal ali de fora. E gasta muito menos. Fora que dá para usar, por exemplo, água morna, que seria excelente para esses lençóis. Essas bolhas de ar aqui.
Eu também gosto de lavar eles soltos pra não ter problema de ficar socando eles. Vamos passar pro tira-manchas. Gemidinha. Eu, pra mim, tá igual. Talvez um pouco mais curto. E sem o turbo. Misericórdia. Não dá, não. Cama e banho no extra alto com turbo. Gostei. Parece o começo, né? E aí no final parece que tava no começo também. Enfim, gente, eu vou deixar isso aqui lavar pelo menos umas 2 horas, fazer molho e depois eu coloco pra enxaguar. Bom, começou a intermediária. Ela começou e eu pausei. Thank you.
Gente, a lavadora já parou e não bateu, bateu a máxima, só que não ficou constante. Beleza. Isso aqui a gente vai enxaguar aqui, assim que eu desocupar ela. A lavadora tá com os lençóis centrifugados. Essa daqui tá no nível extra alto. Eu vou iniciar. Vou colocar um pouco de amaciante. E vou ir adicionando as... Essa é a de 15, hein? O lençol, eu vou adicionar ele assim com a mão, para não juntar ar. Vamos ver se ela cheia vai movimentar bem esses lençóis, igual a de 17 movimentou. Eu acho que não. Tem mais aqui. Esse é o último lençol, porque eram três. Gente, essa máquina tá muito cheia. É nítido que a de 15 é bem menor delas. Ufa. Dó, ré, dó, ré, dó. Gente, teria que tirar pelo menos um lençol daqui de dentro para isso rodar. Vamos tirar o turbo, que ela faz aquela agitação mais longa. Cruzes, Maria José. É, gente. É isso aí. Tirem suas conclusões sobre a de 17 e a de 15 no nível extra alto. Lembrando que eu tirei um lençol, hein?